μπούρεμα. Μη τη λάρα. Ωραίο! Αυτό το φλουφλου που κάνει! Τους τρόπους με. Τα φιλμάρε. Να είσαι πράγμα που δόξουμε. Ζούστη. Τα φιλμάρε. Ah, só esta ponte. Fica bonito no vídeo, mano. Para aí, homem. Então, até queria um profissional. Sem fracos. É fraqueza. Não treinam, pois. Escorrega o quê? É preciso saber subir. Não, achas que eu subia? Se é a primeira vez que passo aqui, não é? Vocês que estão a evitar a subida, já está bem. Não, foi o América que subiu para aqui. Queres subir ou não? Está molhado. Está molhado. Não está molhado. Não. Vai, não. Corrida. Eles vão mal sempre ali e depois aqui à esquerda. Eu vi para ali mesmo assim. Passai, caralho. Para onde? Pois, para ali. Tens certeza? Vou filmar, é? Passar? Eu mais ao fundo. Ou estás a apanhar no meu vinho chato? Yeah.
Velhote, mora. Eu vou passar umas fotos. São mais 15 à direita? E se for daqui que eles estão a passar, não. Agora depois é direito, o rio afora. E ao meu lado vai mais cima? Está a descida? Não, está tudo molhado. Fui lá na quinta, tu não vais aos treinos. Tens que me entregar os teus jogadores a mim. Que eu ponho os duros com a massa. Mandar uma assim, domingo às 7 na Shell, todas. Às 7. Eles nem para a bola que às 7. Toda noite, amanhã. Mas altos dados era muito. Caralho, o velhote não se cala-me. Isto não filma. Vai, sem parar.